o Bozinha, né, ex-prefeito de Campo Magro, hoje pré-candidato novamente. Faz aí um resumo pra gente a respeito dessa reunião importante hoje aqui, né? Alavancando a sua pré-candidatura à Prefeitura de Campo Magro. Com certeza, boa noite a todos. Quero agradecer a todas as pessoas que compareceram com esse objetivo de os companheiros, uma pré-candidatura, começando muito bem, na minha opinião. São 7 partidos que têm a chance de se coligarem para essa eventual, então, candidatura depois, né, nas convenções. O objetivo maior de tudo isso é Campo Magro. Campo Magro, que é a nossa terra, onde eu já tive a oportunidade de estar gestor de 2005 a 2008. E com o objetivo, que aprendi muito na época, e com a velocidade da informação, nós temos que estar atualizados, mas o básico que eu falei é saúde, educação, infraestrutura, que todos esperam. Importante isso, Bozinha, você com esse apoio, a gente viu um grande apoio aqui à sua pré-candidatura, e você conte porque os nossos telespectadores e internautas da sua história, não só como prefeito, mas aqui também você foi como empresário, a família toda, a família Bozza sempre unida, junto com gente boa aqui da nossa querida Campo Magro, né? Com certeza, eu sou servidor público federal, vou completar 30 anos agora em outubro, mas estive à frente desde a emancipação desse município. Em 1995, 96 fui eleito vereador, depois reeleito em 2000, o vereador mais votado até hoje da história do município, e depois fui eleito prefeito de 2005 a 2008. Hoje nós temos, né, objetivo, como eu já falei a todos, a história da família Bozza, unidos hoje, eu, Tadeu, e não só a família Bozza, que em nome da nossa família queremos representar todas as famílias campomagrenses. Então a história minha, de simplicidade, o povo que me conhece, sempre tive a opção pelos mais humildes, e eu não sou empresário, como falei, servidor público, então tenho a obrigação de saber como fazer uma gestão que dê qualidade, né, nas áreas que mais afetam hoje, não só Campo Magro, mas todo o Brasil, e por que não todo mundo. Então eu tenho hoje a vontade de, pelo menos, ter mais uma gestão e deixar na história, né, que o que deixamos, se Deus nos permitir, essa eleição. Um forte abraço, prazer em rever e sucesso, como falei a todos os companheiros aqui, sucesso a sua caminhada, Bozinha. Obrigado e um abraço a todos que nos assistem, né, que nos ouvem, e uma boa noite a todos.